dia muito especial para o Maranhão e para o Brasil. A Câmara dos Deputados acaba de aprovar a medida provisória que cria a Zona de Exportação do Maranhão, a nossa ZEMA. Não tenho dúvida nenhuma, essa medida vai fazer com que o Maranhão tenha duas datas, uma antes da ZEMA e outra depois da ZEMA. O futuro mostrará o tanto que vai ser benéfico para o Maranhão e para os maranhenses a Zona de Exportação do Maranhão. Temos só que comemorar. É para isso que serve um senador.